Fala aí, meus queridos! Tudo bem com vocês, meus lindos? Manos, é o seguinte, já estamos voltando com tudo. E, manos, hoje eu tô aqui pra falar, pra jogar e pra gente fazer um test drive muito cabuloso aqui nesse vídeo, beleza? É o seguinte, há um tempo atrás, o pessoal da Intel me mandou um processador i7-8086K. Esse processador é uma série limitada, comemorativa dos 40 anos do primeiro processador de 16 bits da Intel, o 8086, lançado em 1978. E eu tô aqui hoje pra mostrar um pouquinho da potência dessa criancinha aqui, beleza? Então, sem mais enrolações, vamos gravar. É o seguinte, o que a gente vai testar aqui? Processador, processamento, várias coisas trabalhando ao mesmo tempo, vamos dizer assim, entendeu? O que eu fiz aqui? Eu vou gravar a tela do meu jogo, eu vou gravar essa câmera, tudo no mesmo PC. Eu fiz essa cena aqui no OBS rapidinho, só pra vocês terem uma noção do que eu tô fazendo. Aqui embaixo de mim a gente tem o Action, que é um programa de gravação de jogo que eu uso. Aqui temos o jogo, o Rainbow Six, ele tá em janela. Eu boto em janela porque meu monitor, ele é ultra wide, ele é mais esticadinho assim, então não dá pra poder gravar ele em tela cheia. Então eu boto em modo janela e gravo assim. É assim que eu gravo o jogo. Eu preciso comprar um monitor menor depois. E aqui tá o OBS. Deixa eu minimizar o jogo que vocês vão ver melhor. Aqui tá o OBS. No OBS eu vou deixar a câmera full, tá ligado? Que vai gravar assim, do jeito que tá aqui. Eu vou deixar assim. No Action eu vou deixar gravando a gameplay e a gameplay que eu vou jogar aqui pra vocês, beleza? Bem bonzinho, bora fazer esse teste. Tudo separadinho, bonitinho, pra gente testar o processamento. Vocês vão ver que não vai ter nenhum lagzinho no vídeo. O jogo vai rodar normalmente. O vídeo vai rodar normal. Tá tudo em 1080, 60 FPS. E, manos, esse aqui sou eu editando o vídeo com o processador, tá ligado? Faço várias tracks. Você pode ver que eu tô trabalhando com 11 tracks, tá ligado? Cada uma tem um efeito. E esse processador é magnífico pra edição também, beleza? Não deixa travar nada, não deixa ficar nada com lag. E ajuda demais pra quem faz edição assim, com muita coisa um em cima da outra, igual eu tô fazendo aqui, pra vocês verem. E, enfim, antes da gameplay, para mais informações, eu vou deixar um link na descrição aí pra vocês conferirem, beleza? E eu já agradeci no final do vídeo, mas eu vou agradecer aqui no começo também. Muito obrigado, Intel, pelo processador. E, mano, fica com o vídeo que tá bem bacana. Então vamos lá jogar um pouquinho, beleza? Eu vou puxar aqui uma partida rápida. O jogo atualizou, não tem mais casual aqui, né? Uma partida rápida, né? Eu vou jogar algumas partidinhas aqui e vamos fazer esse teste. Tá tudo separadinho, como vocês estão vendo aí. Olha só se nós estamos mantendo a frequência do canal. Olha, depois de um tempo a gente voltou, hein? Graças a já. Graças a já. Mano, esses dias eu sempre falei, graças a já. Eu nunca soube que já é um deus do mar. É um deus dos macos, tá ligado? Eu não sabia dessa... Agora eu sei. Eu vou ligar o bagulho de FPS aqui. Eu não gosto de deixar essa porra, ligado? Mas eu vou ligar aqui só pra gente exibir informação de jogo. Pra gente ter uma noção como é que o jogo tá rodando enquanto a gente tá gravando tudo separadinho. Eu tô jogando com os gráficos tudo no médio, mano. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Mas se eu abaixar pro baixo, pra mim não muda muita coisa. Mas eu acho que fica a mesma coisa quando tá no baixo e no médio. Na próxima partida, a gente faz um teste com ele no baixo pra gente ver quantos FPS roda. Eu tô jogando com ele no médio. Tá rodando liso pra mim. Tá de boas. Bora ver se eu ainda sei jogar esse jogo, né? Porque, né, o vídeo que saiu aí atrás, um tempo atrás aí, foi gravado já um tempinho e eu tava jogando. Agora eu não tô. Eu não tô jogando direto. Então, né, mano, já viu, né? Eu tô com defesa. Ó, o cara já quebrou a câmera daquele jeito, cuzão. Meu Deus, eu tô muito, assim, perdido no jogo, vamos dizer assim. Lá embaixo, né? Você derrubou o desativador. Pior que eu vi e eu fui eu fui pra cima. Ah lá, filha da puta. Olha que arrombado. Que arrombado, meu. Na moral, velho. Ele deixou de atirar no Blackzão pra pegar eu. Ah lá, o magnífico Black Build. Na sua esquerda, meu amigo. Olá, Marilene. Ah, o cara matou ele, ó. O cara que me matou. O cara que ia matar ele me matou. Tá ligado, né? Como o bagulho é. Eu acho que eu ainda não joguei com essa atualização aqui. Olha isso, mano. Esse cara jogando. Esse cara é um ninja, mano. Tá um aliado. Eu retiro o que disse, o cara não é ninja matado. Meu, o cara foi eliminado. Esse pau no cu tá aqui de novo, quer ver? Quer ver? Olha que arrombado, sai daí, seu cone do cacete. Mas é muito ruim, meu drone tá parado, o cara... E não meu drone ainda. Não sei jogar essa bagaça mais não, mano. Não sei mesmo jogar isso aqui. Pega aqui, né? E tem que apertar pra subir agora, mano? Não sabia disso não, mano. Caralho, mano, tem que apertar pra soltar o rapel, não sabia disso. Caralho, que reflexo, meu irmão. Eu admito que foi cagada, tá, gente? Ele deu a volta, certeza. Mas era pra ter matado de primeira. Olha isso, mano, foi um headshot de primeira, cara. Se pau, você tem um headshot naquele dock lá naquela hora e não matou ele, velho. Esse jogo é injusto. Eu gosto de abrir essa pão tudo, mano. Eu adoro rotacionar, velho. Não sei nem porque eu peguei caveira, mano. Mas é casual, mano. Pelo amor de Deus.
Mano, eu ouvi certo, aquela mulher entrou. Aquela mulher do gancho. Ela entrou. Tá aqui na minha direita. Recarregando munição! Vem cá, tchutchuca! Filha da mãe! Eu não posso gritar já mais de 10 horas, vou tomar uma multa aqui, velho. Tem um cara aqui. Maluco do caralho, toma seu ataque! Missão foi comprometida. Entrou ali, marquei. Vão te detectar. Ai, tá ali na esquerda, pega! Eu fui com medo de ter Claymore, tá ligado? E, mano, essa parada, enquanto eu jogo aqui, eu não ia falar muito. Eu tô mais concentrado no jogo do que falar do produto. Mas é o que eu tô mostrando pra vocês aqui. Você que é criador de conteúdo, gosta de, tipo, ou, por exemplo, gravar tudo separado. Igual eu curto gravar mais separado, que me dá mais opções de edição, tá ligado? Você que não grava também, cara, é perfeito pra ti, assim, usar. Você pode fazer várias coisas ao mesmo tempo, entendeu? E pra quem trabalha com edição também, mano, é perfeito. Ajuda pra caramba na renderização. Você consegue editar um vídeo enquanto você renderiza outro. Igual vocês estão vendo aí, enquanto como eu trabalho com edição, vocês sabem, a maioria de vocês sabe disso. Eu sempre tô tentando adiantar outro vídeo enquanto eu tô renderizando um, entendeu? Aí é bem mais fácil pra mim e bem mais rápido, na verdade. Não tem mais graça ser caveira nesse jogo não, mano. Os caras, a gente derruba as esquitas, velho. Vão te detectar se continuar nessa zona. Sua posição... Morreu! Nossa, velho, que burro! Por que que eu fiz isso, mano? Por que que eu fiz isso, velho? Eu não sei, velho. Eu fui, tipo, sem pensar, tá ligado? Eu não sei por que que eu fiz isso, mas ok. Eu vou comprar esse agente da zoeira aqui. Amaru! Isso aí, Amaru. Vem em mim que a gente vai brincar agora. Vou brincar e ser feliz, minha querida. Proteja o refém. Fortifique a sala. Caraca, refém! Maria, quanto tempo eu não te vejo, minha filha. Cara, eu vou botar uma câmera no olho desse maluco aqui, velho. Vai ficar com o olho azul. Aí, pô, ninguém vai ver essa câmera, velho. O pessoal vai pensar que a bolinha do doideira lá, ó. Estratégia, hein? Estratégia, hein? Já pega isso aí pra vocês, mano. Vou botar essa câmera ali assim. Eu não sei nem que essa câmera pegou, não, mano. Vambora. Caraca, mano, essa kill ali é minha. Sai, sai, sai. Meu Deus. Controlada. Sai agora mesmo. O que é que eu fiz, velho? Por que é que eu fiz isso, mano? Eu não tenho noção de jogo mais não, velho. Caraca! Eu não tenho noção nenhuma de jogo, mas eu não imaginei que ia ter gente ali, tá ligado? Eu só fui seco no maluco que caiu ali embaixo. Ó, a câmera que é o olho do maluco, ó. Ficou boa, não ficou? Porra, ninguém vai ver essa câmera aqui, mas vai pensar que é o olho azul do maluco, velho. Lá vai a Clash. E o Jacal chegou. E emocionou com a Clash. Aí a gente saiu duro. Tá saindo duro. Mas, ó, que disseu buceta. Mano, na moral, eu fico muito tempo sem jogar essa porra, mas quando eu volto a jogar, mano, eu me divirto muito. Amaru, mano, cadê? Eu comprei Amaru, né? Agentes. Beleza, deixa eu fazer um test drive. Pena que ela não tem granadinha, né? Eu adoro granadinha. Caraca, essa arma demora um ano pra puxar, velho. Olha isso. Olha! Mas nem a pau que eu vou jogar com isso aqui, mano. Mano, se tiver uma Frost, lascou. Ó, deu certo, mano. Ó, eu tô dentro já, mano. Só vem. Esse cara. Yeah. Tomou um, vai. Ó, o bicho é bom mesmo, hein, mano. Que operador. Tá, porra, que susto da porra. Vambora. Ô, Ubisoft, pelo amor de Deus, bota uma granada na mão dessa mulher, bicho, e tira essas armas ruins dela. E, mano, lembrando, se você é novo aí no canal, se inscreve rumo a 100 mil inscritos até o ano que vem. Se Deus quiser, a gente chega lá. Deixa seu like aí se você tá gostando do vídeo. E, manos, só vamos. Eu tô me divertindo pra caramba nessa partida aqui, velho. Essa aqui tá muito divertida. Não vai de novo, não, mas nem fudendo. Que surprise! Ah, assim não vale, mano. O cara tá deitado ali, velho, só me esperando. Nossa, se eu tivesse por cima, tava muito lascado, velho. Legal, mano. Deu pra fazer uns playzinhas legal. Meus queridos, no fim, é isso. Eu vou falar um pouquinho mais sobre o processador pra vocês aqui, só pra vocês terem uma noçãozinha aí, ok? No entanto, espero que vocês tenham gostado de verdade do vídeo. Não esquece de deixar seu like também aí pra fortalecer. E mais uma vez, muito obrigado, Intel, pelo processador. Eu amei. Eles me mandaram não só o processador, mas também um SSD, igual vocês estão vendo nessa imagem aí, que foi feito um unboxing quando eu tava morando lá no Sul ainda. Esse SSD foi surpresa. E, no entanto, muito obrigado, Intel. Eu amei. Você que trabalha com produção de conteúdo e tudo mais, dá pra você fazer igual eu fiz nesse vídeo aqui, gravar suas paradas tudo separado no mesmo computador. Você vai ter um desempenho, um processamento absurdo e não vai deixar travar nada
no seu PC. Então fizemos o teste aqui pra vocês, você funcionando, você que é legal. E eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal se você for novo. Mais uma vez, muito obrigado, Intel. Sou muito grato de coração. Um forte abraço pra toda a equipe aí que conversou comigo. Vocês foram demais. E pra vocês que estão assistindo o vídeo aí, mais informações, eu vou deixar um link aí na descrição pra vocês dar uma conferida mais sobre o processador, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo e é nóis. Falou!